igual, especialmente se for Hapvida, o maior sistema de saúde do Brasil, que investe constantemente na modernização das unidades de atendimento e em tecnologia de ponta. No Hapvida, você ainda conta com cobertura odontológica, com clínicas credenciadas em todo o Brasil. Você merece medicina de qualidade pelo melhor custo. Então ligue agora e fale com um atendente no telefone que está aparecendo aí na tela. É o 3255-8940. Eu vou repetir para você anotar, já deixar aí no seu celular. É o 3255-8940. Hapvida, gente, é a solução completa para você ter acesso a serviços médicos de qualidade e com um preço, ó, bem baratinho, para a sua vida ser plena. Hapvida faz bem, né? Bora voltar a falar agora com o repórter João Thiago.